Boa noite, meu pai. Venho te agradecer. Mais um dia vivi, vivi por teu amor. Boa noite, meu pai. Fala ao meu coração. Se eu falhei neste dia, peço teu perdão. Meu Senhor, ó meu Pai, meu amigo, vim agradecer este dia que tive com amor pra viver como irmão. Se eu não fui tão perfeito, Senhor, modifica o meu coração para estar sempre ao teu serviço e do meu irmão. Boa noite, meu Pai. Boa noite, meu Pai, meu Deus eterno. Venho aqui encerrando um dia já, noite. No dia 30 de junho de 2024. Amanhã é amanhã, 1º de julho, segunda-feira. Desde já desejo para você, olha aí, uma excelente semana com todas as bênçãos celestiais. Nosso Senhor Jesus Cristo abençoe a mim, abençoe a você, abençoe a todos nós. Né, que possamos, no nosso trabalho, na nossa família, nossos dias, no nosso dia a dia, nossos projetos sejam consolidados. E se houver adversidades, nosso Senhor Jesus Cristo está aí, né, para nos ajudar. Para quem está assistindo amanhã, bom dia, parte da manhã. Para quem está assistindo a parte da tarde, boa tarde. Geraldo Cavalcante Pinheiro, com um violão aqui, ó. De Campo Grande, Mato Grosso do Sul, estado do Pantanal, para todo o Brasil e o mundo. Fique em paz. Deus abençoe a todos nós.